A ideia seria uma guitarra de fundo, trazendo essa filosofia, né? Do Galope à Beira-Mar, que é uma composição do Xangai, um parceiro que eu esqueci o nome agora. Então, a filosofia de fundo da música que eu botei o título do vídeo, Xangai de Gil, seria isso aqui, né? Aí, você vê o quanto o canto do Xangai é eletrônico, porque se coloca, pegasse esse canto dele, e para não ficar uma coisa repetitiva, que ele fez ali um aquecimento ali em 2 minutos, e colocasse, convertesse, intercalando com a voz dele, efeitos como guitarra e outros elementos eletrônicos, nada mais seria que um plágio do canto do Xangai. Então, o próprio violão tudo acompanha esse canto, né? É o canto eletrônico. Eu fui acordar para isso quando eu fui vendo o galope, a filosofia da música Galope à Beira-Mar, no fundo dessa música que eu fiz recentemente. Aliás, até errei a letra dela. O canto repercutiu 2 vezes, e não é 2 vezes, uma vez é repetiu e a outra repercutiu. E lá na frente também, quando eu falo a santa hipocrisia que o sucesso atrai, né, eu trocarei para a rara garantia, né? É rara a garantia que o sucesso atrai. O TikTube, o TikTok, o TikWai. E quando eu falo que é bacana, é porque é bacana mesmo. Aí eu falo euforia. Como eu falo euforia muito perto da outra, muito próximo, 2 vezes, eu não gosto de ficar parecendo que eu tô repetindo ali, fica uma coisa um pouco explorada demais. Então seria, é muito bacana a maratona que vicia. Que eu tô fazendo a referência a essa maratona do TikTube, o TikTok, o TikWai. Que até queria colocar também essa coisa do Shorts. Shorts. É, que o YouTube é Shorts, né? Acho que é Shorts que fala. O TikTube. Né? Então eu queria colocar também no meio desse intervalo. Shorts.